Imagínate, tú y yo en la playa, la arena, el mar, el sonido de las olas recorriendo todo tu cuerpo. Bésame, tócame y baila conmigo. Quantas coisas nós tivemos que passar para chegar até aqui. O que vocês acabaram de assistir agora não foi nem metade do que a gente teve que passar. E eu precisava gravar esse vídeo só para dizer para vocês, nossos colaboradores, o quanto eu sou feliz, o quanto eu sou privilegiado, o quanto eu sou honrado de ter vocês ao nosso lado. Vocês fazem parte da nossa história. De nada adiantaria toda a nossa estrutura, todo o meu projeto, todo o meu sonho, se você não acreditasse. E Deus te selecionou para fazer parte dessa reconstrução. Muito obrigado por fazer parte dessa história junto comigo. Vamos seguir a nossa missão. Não esqueça, a nossa missão para 2020 é: estamos em uma grande obra e não podemos parar. Eu, Lorde Michael, conto com você e já desde já quero te agradecer por toda a sua força, sua dedicação, toda a sua plantação na CETOP. Eu tenho certeza que toda a sua plantação não vai ser em vão. Juntos nós vamos colher nossos frutos que nós estamos plantando nesse período tão complicado, tão difícil. Obrigado por acreditar em mim, por acreditar em nossa liderança e obrigado por ser CETOP junto comigo. Beijo no coração, hoje é nosso dia.